Mas a toxina botulínica bloqueia a acetilcolina. Beleza, aprendeu isso aqui agora. Fácil, todo mundo já sabe, isso não é novidade para ninguém, não é para ser, né? Ok, porém, tem algumas complicações, indicações que tem que se saber mais. Bom, tem que entender mais. Ó, só teve o Fábio que colocou ali no chat para mim a acetilcolina. Ou seja, vocês estão aprendendo coisa nova. Pelo menos eu espero isso comigo aqui. Que ninguém sabia isso aqui ou não lembrava, tá bom? Então, a toxina botulínica, bloqueador de acetilcolina. Beleza. Além disso, tem uma coisa que vocês não sabem que a toxina, ela bloqueia também alguns canais, algumas substâncias, que são substâncias que agem na dor. Então, a toxina tem algum papel interessante na dor. Calma lá. Mas existem 1, 2, 3, 4, 5 complicações que você precisa entender antes de sair indicando. Já vamos falar das indicações, mas eu quero que você compreenda esses 5 erros aqui comigo, 5 complicações. Bora lá? Já que a gente está em festa, nada mais do que um clima de festa aqui para vocês. Vamos descobrir quais são esses 5 e você vai anotar aí para mim, tá bom? Ó, primeiro deles, qual que é o primeiro? Deixa eu botar, vou botar aqui separado no canto. Vamos lá, 4 e aqui, bora lá. Primeiro deles é, vejam aqui, ação periférica. Isso quer dizer o que, André? Que, não vou conseguir apoiar aqui para vocês verem. Vocês anotem no caderno. Ação periférica, tá? Isso quer dizer o quê? Que a toxina botulínica, ela tem uma ação periférica, ou seja, ela vai agir aonde o músculo está, onde o músculo está tendo essa contração. Beleza? A ação é apenas naquela região. Por isso que se a gente for fazer em masseter e temporal, a gente precisa pegar muito bem essa musculatura, tá bom? A gente usa de 30 a 40 unidades em masseter e temporal. Opa, mas calma lá. Antes de falar de indicação, a gente precisa compreender esses probleminhas aqui. Então, primeiro erro, ação periférica. Isso quer dizer o quê? Que ele não vai agir no cérebro do meu paciente. Ele não vai ter uma ação central. Isso que é muito interessante. Se ele não vai ter uma ação central e sim uma ação periférica, isso quer dizer o quê? No bruxismo, olha onde o bruxismo começa. O bruxismo começa no cérebro, centralmente. Se você não sabe sobre a fisiopatologia do bruxismo, já tivemos aulas aqui do ATMFlix. Eu tenho uma formação completa para vocês sobre isso, para falar sobre bruxismo, e eu explico isso em detalhes. Então começa no cérebro, depois tem taquicardia e depois o músculo contrai. O bruxismo começa no cérebro. Se eu vou usar a toxina botulínica para bruxismo, eu tenho que lembrar que tem uma ação periférica. Ou seja, eu não vou tratar o bruxismo do meu paciente, porque o bruxismo começa no cérebro. Eu vou apenas controlar perifericamente aquele músculo que eu estou infiltrando a toxina. Beleza? Beleza. Tudo bem, tranquilo. Isso quer dizer o que dessa ação periférica? Isso quer dizer o nosso problema número 2 daqui, que a toxina botulínica eu não consigo aplicar em todos os músculos. Eu não aplico ela em músculo pterigoídeo, por exemplo, pterigoídeo lateral, por exemplo, pterigoídeo... Opa, calma aí. Vou tirar essa tela aqui na minha frente. Pterigoídeo medial. Eu não consigo aplicar, porque esses músculos, a infiltração desses músculos é apenas guiado por ultrassom, é muito complexo, eu não aplico nessas estruturas. Então, o que quer dizer? Se eu não aplico em pterigoídeo lateral e medial, isso quer dizer o quê? Que os movimentos de lateralidade, eles vão continuar. Se vocês lembrarem,
Para fazer movimentação de lado para um lado para o outro, para movimentar a mandíbula de um lado para o outro, eu uso geralmente músculos pterygoides laterais e pterygoides mediais. Esses músculos ficam internamente, tá bom? E esses músculos eu não consigo aplicar toxina botulínica. É muito interno, tem muito risco de aplicar toxina lá nesses músculos. Então isso quer dizer o quê? Meu paciente tem bruxismo do sono e ele range os dentes, ó. Ele range os dentes, ele bate os dentes. Eu não vou atuar com a toxina nesse rangimento de dente. Eu não consigo atuar no rangimento do dente porque meu paciente tem um músculo que está fazendo isso, que é o pterygoide lateral, e eu não estou conseguindo bloquear este músculo. Eu não consigo bloquear a contração muscular do pterygoide lateral e do pterygoide medial. Então isso é um problema. A não aplicação em pterygoídeo é um erro, uma complicação da toxina botulínica no meu paciente com bruxismo. Lembrando, essa informação é bem importante, eu acho que a gente precisa anotar. Vamos lá para o nosso caderno. O bruxismo, vamos falar aqui em relação ao bruxismo do sono. Vocês não estão vendo? Calma aí. Calma aí que vocês não estão vendo. Agora estão vendo. Bruxismo do sono. O bruxismo do sono, ele tem... Por que não está aparecendo? Ele tem o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília, principalmente. Temos também adulto e criança, que difere, e o bruxismo primário e o bruxismo associado a uma outra condição. Mas não importa. Nesse bruxismo do sono que eu quero falar para vocês aqui, 88% deles... 88% dos pacientes que têm bruxismo do sono têm um tipo de contração que é a contração do tipo fásica. O que é isso? O Bruxildo está com dúvida. O Bruxildo não entendeu o que é contração fásica. Bora lá. Quando a gente está contraindo o músculo, a gente pode ter uma contração tônica ou uma contração fásica. Deixa eu pegar o próprio Bruxildo para explicar isso aqui para vocês. O nosso músculo, olha aqui o masseter do Bruxildo. Ele é conectado ao arco zigomático e ao ângulo da mandíbula, tá? Eu não consigo visualizar, pegar direito. Ao ângulo da mandíbula, para cá, ao ângulo da mandíbula. Quando a gente faz um apertamento, pensa que eu estou apertando os dentes aqui, certo? Quando eu faço apertamento de dente, eu vou manter o arco zigomático e o ângulo da mandíbula mais ou menos na mesma posição. E eu vou apenas contrair o músculo. Ele vai ficar assim, ó, contraído. Ele vai ficar numa contração que a gente chama de contração tônica, tá? Eu vou ficar ali tonificando esse músculo, contraindo, no mesmo tônus muscular. Agora, se eu movimento, faço ranger, ó, ranjo, olha ali, olha o músculo, tô rangendo. Tô batendo os dentes, rangendo. O que está acontecendo com o meu músculo? Ele está se movimentando. Ai, deu cãibra. Está se movimentando, está tendo uma adaptação muscular. Essa adaptação muscular a gente chama de contração fásica, porque tem fases de contração muscular. Está um pouco algumas fibras em repouso, algumas fibras ativas, para fazer essa movimentação. E o bruxismo fásico é o bruxismo do ranger, é o bruxismo do bater os dentes e é o bruxismo do ranger, bater e bater os dentes, que são os principais, tá? E ou seja, agora a gente volta para nossa tela, que 88% é contração fásica. E quem é responsável pela contração fásica aqui do meu paciente é o pterygoide lateral e, em alguns momentos, o pterygoide medial. E lembra de um probleminha aqui, eu não aplico em pterygoide